a forma das vivências, ela é muito eficaz, né? E justamente essa eficácia vem porque oferece para as pessoas que se abrem a viver, ou a reviver. Na aula passada, no encontro passado, a gente falou sobre as lágrimas e como que as pessoas precisam se lançar a essas lágrimas para perceberem a dor que elas contêm, né? E como que essas lágrimas conseguem, de alguma forma, fazer uma espécie de uma lavagem dos nossos hormônios ruins, do nosso cortisol, de maneira que nós possamos ser mais capazes de fazer tentativas melhores, né? Então, tudo isso que a Cibele falou de ligar corpo, mente, é muito, muito, muito importante. E eu diria até, dentro da minha experiência, que eu não posso dizer que seja a única, mas dentro da minha experiência, a entrega aos processos corporais, a entrega aos processos de movimentação corporal, as entrega aos movimentos de olhar para as couraças e perceber como que elas funcionam, faz com que nós consigamos descobrir novas atitudes perante a vida e nos permita dar passos mais arrojados.